Olá pessoal, aqui quem fala é a Carol do canal Nintendo Space. E nessa quarta-feira a gente vai trazer um jogo indie brasileiro. Eu postei um vídeo quando ele tava na Nintendo Shop do Brasil por R$1,99. Aí eu aproveitei essa promoção, comprei esse jogo. Vocês sabem que eu gosto muito de trazer indie aqui pro canal, principalmente quando é do Brasil. Então a gente vai ver um pouquinho do jogo. Ele é meio no estilo Fever Raid do Atari, né? Na época eu jogava bastante. E bora dar uma olhada como é que ele tá. Esse jogo, esqueci de dizer, ele foi lançado no dia 26 de agosto de 2020. Ele é um jogo da Dininho, da Game Nacional. E pro Nintendo Switch, ele foi lançado no dia 23 de julho de 2021. E ele foi lançado pro Nintendo Switch, tem pro celular e também pro computador. Ah, F-Sora acabou de se tornar Prime no Castelo Roxo. Obrigado, F-Sora. Obrigada mesmo. Essa live a gente está fazendo aqui no YouTube e também na Twitch. E pessoal, hoje na verdade era dia de Sonic. Quarta-feira a gente está zerando Sonic. Porém, como hoje aqui em Brasília tá chovendo muito, eu fiquei com medo de ligar o Xbox X do Rodrigo, vai cair um raio. E o Xbox queimava, aí ia ser um problema bem grande. Não que eu não tenha esse medo com o Nintendo Switch, mas se acontecer isso com o Nintendo Switch, né? Eu só infarto. Se acontecer com o Xbox do Rodrigo, eu vou morrer de forma dolorosa. Então, vamos deixar o Sonic para outro dia dessa semana. E hoje vamos ver um pouquinho desse indie. Dudinha, seja bem-vindo, que bom te ver, também tô com saudades de você. Luigi disse que parece o Mombo. Gugu, seja bem-vindo. Então, pessoal, ele é aquele estilo de jogo de nave e de tiro, sabe? Que pra gente passar, a gente tem que conseguir chegar lá do outro lado. Quando eu era nova, quando eu era bem criança, eu jogava o Atari, tinha o River Raid, que era bem nesse estilo, era de aviãozinho, a gente tinha que passar. Parece que esse Dininho já... O rapaz que fez, primeiro ele fez um jogo de plataforma, que eu não tenho. Vou até depois procurar pra comprar. E aí depois, esse foi o segundo jogo que ele lançou. E eu acho bem interessante a gente trazer mais jogo indie, principalmente quando é jogo brasileiro. A gente sabe o trabalho que o pessoal tem pra fazer, pra divulgar os jogos, pra vender os jogos depois. Esse jogo tava num preço bem legal, R$1,99. Eu troquei ele com aquelas moedinhas que a gente vai juntando quando compra jogo. Não sei se pro celular e pro PC ele é gratuito, mas eu sei que tem. Então, é um joguinho bem bacana pra jogar de vez em quando. Quando você não quer um jogo muito difícil. Quer dizer, né? Eu tô achando que ele não é tão difícil. Vamos ver. Miles the Fox, seja bem-vindo. Samukael. Gugu, começou agora, Gugu. Matheus Bytes. Ó, o Miles disse que parece Space Invader. Pois é, ele tem essa pegada de nave e de tiro. Eu ainda não sei muito do jogo, porque, na verdade, a primeira vez que eu joguei foi agora, antes de começar. Só passei uma fase pra ver como é que ele era. Então, pelo que eu li, também são três mundos. São três chefes. Ali deve ser aqueles três planetinhas, né? Pelo que eu vi. E não faço ideia, porque essa é a primeira vez que eu tô realmente pegando ele pra jogar. Pessoal que tá entrando pelo Castelo Vermelho, se puder deixar o like, sempre ajuda. Hoje a nossa live vai ser mais curta do que a gente faz. Então, não vai adiantar a gente botar uma meta de like muito grande. Se eu conseguir 15 likes, eu já tô bem feliz. Vamos ver se a gente consegue. Assim que o tempo melhorar, a gente vai trazer o Sonic aqui. Eu quero zerar logo o Sonic. Semana que vem, na segunda-feira, a gente vai zerar o Mario. Pegando todas as shines que estão faltando. E aí a gente já pode começar o Mario Galaxy, que eu tô louca pra jogar o Mario Galaxy. Assim que eu conseguir terminar também o Sonic, a gente tá fazendo todas as campanhas, né, do Sonic Adventure. A gente já teve duas lives, acho que com Sonic e com Tails. E eu acho que em mais duas quartas-feiras a gente termina. E aí eu quero trazer o Zelda, o Skyward Sword. Esse final de semana também, enfim, vai ter o Pokémon Night, que eu prometi pra vocês tem um tempão.
Eu quero voltar a jogar o Pokémon Arceus, que a gente estava jogando nos sábados. Então, esse sábado, esse domingo, a gente traz logo o Pokémon Night para eu ficar livre para jogar o Arceus que eu comprei e não tô jogando. E o Miles disse que esses espinhos parecem os gordinhos inimigos do Kirby. Tem preconceito? Ah, parece, né? Blaze, seja bem-vindo. Opa, por onde ajuda mais se eu assistir a live? YouTube ou Twitch? Escolhe aí. Blaze, você que sabe. Fica bem à vontade, pode escolher onde você quiser, onde você preferir, a plataforma que mais te agradar. Túlio, seja bem-vindo. Tô bem, Túlio. Como é que você tá, Túlio? Pronto pro feriado? Vai viajar ou vai ficar aí pro Recife mesmo, Túlio? Aqui, pelo visto, vai ser uma Páscoa de chuva. Peraí, pessoal, que acabou de saltar alguma coisa, eu não vi. John acabou de se tornar membro do canal. Obrigada, John. Obrigada mesmo. Beleza, Blaze. Pois é, John, acabei de ver. Muito obrigada, John. Quando o nosso link pula, é que alguém se torna membro aqui no Castelo Vermelho. No começo, quando o Sora, por exemplo, ele virou Prime do Castelo Roxo. Ah, o Túlio foi ver o sobrinho que nasceu em Maceió, chegou agora em Recife. Que legal, Túlio! Virou titio! Como é que é o nome do teu sobrinho, Túlio? Já pensou daqui a alguns anos vai ser alguém para jogar com você? Daqui a alguns poucos anos, né? Porque hoje em dia as crianças estão super rápidas. A gente já vê nenenzinho de 1 ano com o celular a mil. Ah, o Túlio disse que não vai viajar. Noah! Que legal, Túlio! É o teu primeiro sobrinho? Sua mãe deve ter ficado super feliz, né? Se for seu primeiro sobrinho, primeiro neto dela. Bebê novo em casa sempre traz uma alegria, né? Uma novidade grande. Miles está me dizendo que tem um inimigo do Kirby que se chama Gordo. É engraçado porque no Kirby Fighter 2 tem um item chamado Anti-Gordo. Pois é, Miles. O Kirby é um que a gente. Até a metade do ano eu devo comprar e a gente vai trazer. Eu tô louca pra jogar o Kirby novo. E o Samukael hoje ele fez a última prova de recuperação. Foi de quê, Samukael? Matemática? Chutei. Eu sempre ficava de recuperação em matemática. Ai, comecei a. A dar ruim aqui nesse jogo. Vamos ver se pelo menos eu consigo passar de mundo, né? Falei que o jogo era fácil, sem ter jogado. No River Raid eu era boa. Pelo menos eu achava, né? Blaze disse que saudade eu tava das lives do Nintendo Space. Desculpa ter ficado tão sumido, pessoal. Meus horários apertaram. Que isso, Blaze? Tem problema não. A gente continua fazendo live aqui segunda-feira, que é dia de Mario. Aí, quarta-feira, a gente tá zerando Sonic. Hoje eu não trouxe por conta da chuva e eu fiquei com medo de queimar o Xbox do Rodrigo, não ia ser uma boa. Sexta-feira, ocasionalmente, a gente faz uma live só lá na Twitch. E sábado é dia de Pokémon. Por enquanto, a nossa programação tá assim. Essa semana, como não teve na segunda, ela vai ficar um pouco bagunçada. Pode ser que eu traga Sonic aí no meio. Vai ter o Pokémon Night no final de semana. Mas normalmente é sempre às 7 horas, segunda, quarta e sábado. Qual Sonic a gente está jogando? A gente está jogando Sonic Adventure. A gente está, na verdade, quem está jogando é o Rodrigo, né? Sempre que é Sonic eu trago ele para jogar e como é no Xbox aí eu trago ele mais ainda, né? E ele primeiro terminou a campanha com o Sonic.
Aí depois com o Tails. E aí agora, na próxima live, ele já vai fazer mais dois, né? Em vez de um, pra ir mais rápido. Sonic Adventure a gente ainda não tinha trazido aqui pro canal. E o Túlio tá dizendo que ele chama de sobrinho, mas na verdade é filho da prima. Porém, considera um pequeno como sobrinho. Ah, entendi, Túlio. Ah, mas é legal do mesmo jeito. Vocês vão curtir bastante. Neném novo é sempre... é sempre gostoso. A não ser que ele cresça e vire muito chato, né? Mas normalmente, né? Sempre criança nova na família... é... traz, né? Uma alegria. Coitado do Noah, já tô dizendo que ele pode crescer e virar chato. É uma probabilidade pequena, Túlia, porque sua família é muito legal, né? E o Noah também vai ser uma dessas crianças legais. Existem poucas crianças chatas no mundo, também tô brincando, porque existe bastante criança chata no mundo, mas não vai ser o caso do Noah. O Noah vai ser uma dessas super gente boas. Samukaio disse que ele teve que fazer um resumão, uma apostila inteira e 3 mapas mentais ainda em sala de aula. Caramba, Samukaio! E você acha que se saiu bem? Gugu disse que a segunda nota dele ruim foi de matemática, que ele tirou 6,5. Melhor que nada. Melhor que nada, Gugu. A média da tua escola é o quê? É 5 ou 6? A minha era 5. Se eu tirasse 5, já tava valendo. Essa história de querer 10. Nunca foi... até, aliás, querer eu até queria, né? Querer eu quero muita coisa, mas daí a querer, a conseguir é outra história. O importante é você passar de ano. Então eu nunca fui essas pessoas que chorava se eu não tirasse 10, não. Ah, então, Blaze, eu quero trazer o Deltarune. A gente fez o Undertale, eu joguei nos dois modos, no modo pacífico e no modo neutro. O modo genocida eu não tive coragem de trazer e eu não vou ter. Eu gostei muito dos personagens, eu não vou querer matar nenhum. Sinto muito, mas o Deltarune é um jogo que eu quero trazer esse ano. Quero mesmo, porque o Undertale eu demorei um tempão pra trazer. E eu achei, eu virei fã do Toby Fox. Era um jogo que eu não dava muita coisa pro jogo, achava que era um jogo bobo. Todo mundo aqui no canal pedia. E eu pelos gráficos, não me chamava atenção. Mas é um jogo muito legal, muito gostoso de jogar. Os personagens são super carismáticos. E o Toby Fox mandou muito bem no jogo. Então eu quero muito jogar tudo que ele fizer depois. E o Deltarune, né, como foi o outro jogo que ele fez, tá na fila. Esse a gente deve trazer, se der esse mês mesmo, a gente já traz. Pode ser até que a gente termine o Sonic e já bote ele. Samukael disse que tem que ser SS, que tem que ser nota alta. Então, Samukael, tirar SS é uma felicidade geral, né? Mas, nem sempre a gente consegue, né? Você tem que ter... lógico, tem que se esforçar, se dedicar, mas mesmo assim eu nunca fui uma aluna SS, então eu ficava feliz se eu passasse. De vez em quando rolavam os SS. Na faculdade ficou mais fácil, porque na faculdade a gente acaba escolhendo um curso que a gente tem mais facilidade, né? Então não é tipo escola aqui, meu Deus, essa fase tá ruim, hein? Que a gente faz um monte de matéria que a gente... às vezes não tem facilidade. E pronto. Agora vai ficar espetinho minha nave o tempo inteiro. Então, Túlio, é esse que a gente tá jogando, Sonic Adventure. A gente tá jogando o primeiro. É o jogo de toda quarta-feira aqui. Hoje, como tava chovendo, eu fiquei com medo de imaginou eu queimar o Xbox do Rodrigo novo? O que ia acontecer comigo? Eu queimar o Switch, eu vou ficar... eu até brinquei com o pessoal aqui no começo. Eu vou ficar super triste. Pode ser que eu morra de infarto, mas se eu queimasse o Xbox do Rodrigo, eu ia morrer de forma dolorosa. Então... ih, pronto. Será que eu empaquei e não vou mais sair dessa fase? John disse que a nota média da escola dele é 9,5. Caramba, John, você então estuda numa escola assim pra super hiperdotados. Samukaio disse que ficou a tarde e a noite inteira fazendo resumo. Miles disse que Pokémon Brasil é inspirado no Brasil e que tem o Pokémon Saci. David Rainer, seja bem-vindo, que bom te ver. Blaze disse que o Deltarune tem uma tradução no capítulo 2. Se você quiser, eu passo no sussurro da Twitch. Ah, legal, Blaze. Passa sim.
Ah, mas olha só, Blade, só tem um problema. Eu jogo pelo Nintendo Switch. Como é que a gente vai usar essa tradução? Eu acho que a tradução ela funciona mais para PC, né? Gente, empaquei aqui. Não consigo mais sair dessa fase, não, ó. A gente podia ter de vez em quando umas duas vidas nesse negócio. Peraí, povo, já leio vocês. Ai, quase. Meu Deus, tomara que esteja no final, senão não vai adiantar. É, não vai adiantar. Ah, pois é, Blaze, é gratuito, né? Eu já até baixei, mas eu nunca joguei. John disse que ele só tira nota baixa em educação física. E o John, ele tá jogando Lego. Poxa, gente, eu fiquei louca pra jogar aquele Lego novo. O Lego do Star Wars parece estar tão legal. Ah, eu no controle. Túlio, me pegou, Túlio. Não, eu no controle nunca joguei. Sonic. Eu joguei muito Sonic Mania. Eu não sou bom em Sonic. Eu jogo alguns, mas não jogo todos. Eu morro muito. O Rodrigo, assim, ele joga de cabeça para baixo, de olho fechado, joga 20 vezes. Ele não tem o que fazer, ele joga Sonic. Mas eu, você me pegou. Não, eu no controle, o Sonic Adventure eu não joguei. Em nenhum console. E por falar em Sonic, pessoal, vocês foram ao cinema assistir Sonic? Ah, de novo. Pessoal, vou me concentrar aqui rapidinho. Já leio vocês. Pegar o time certinho. Ai, meu Deus. Tomara que essa fase termine logo, não é possível. Ufa, achei que eu não fosse sair daqui nunca mais, tá vendo, pessoal? Como eu falei, é muito de concentração. É, deixa eu ver quem escreveu aqui mais, peraí. Maio disse que eu sou assassina dos Dininhos. Nossa, Miles, eles que estão querendo me assassinar. Samucaio disse que se ele tirar a nota máxima, o pai dele vai pensar em me dar o passe. Ah, então, Samucaio, se esforça bastante para você ganhar o passe. Vitor, seja bem-vindo. Na verdade, o Vitor disse que é a Pamela, agora ele tem a própria conta. Ah, que legal, Vitor, que é o Davi, né? Agora vi Vitor e eu fiquei pensando, ué, o filho da Pamela não é Davi? Mas agora que eu vi que é Vitor Davi. JP, seja bem-vindo! É verdade, JP, a gente tá sem fazer live há 9 dias. Blaze, baixa a versão do Deltarune pro PC, se você quiser, é de graça, tá disponível para todos. Pois é, Blaze, é que meu computador, ele não é muito bom para jogar jogo de PC. Miles disse que esse Pokémon do Brasil tem os iniciais. Ah, entendi, não conheço. Blaze disse que vai para Twitch, o delay do YouTube tá muito alto. Beleza, Blaze. Cacilda, seja bem-vinda. JP mandar um oi pra. Ah, o JP, ele tá no Castelo Roxo, então ele tá pedindo pra gente mandar um oi pro pessoal do Castelo Vermelho.
JP, o pessoal do Castelo Vermelho também tá mandando um oi pra você. John foi assistir o Sonic no dia 7. Miles disse que agora ele é do nível do Rodrigo, porém só no Sonic Battle. E o Samukael disse que vai ligar a TV. Blaze disse, sem spoiler, o Sonic 2 no chat, pessoal. Isso é maldade, não vi ainda. Beleza, vamos pro próximo. Samukael disse que os ingressos do cinema na cidade dele estão meio caros. Eu ainda não assisti o Sonic, mas o Rodrigo assistiu e disse que tava demais o filme, que ele amou, que achou muito melhor do que o primeiro. E ele acha que com certeza vai ter um terceiro. Eu vou ver se eu assisto... Eu tô esperando deixar de ser novidade, e aí o pessoal esvaziar mais o cinema. Eu vou escolher uma sessão tipo de tarde, que não tiver muita gente. E aí eu vou ver se eu tomo coragem e assisto. Agora ainda, semana de estreia, né? Sempre tem muita gente... Todo mundo sem máscara. E aí, como eu contei pra vocês, eu sou medrosa. Matheus disse que ele acha que vai ser legal jogar o Lego Star Wars do Skywalker Saga. Que eu vi a gameplay e achei top. Só achei o Padme nesse jogo fofa. Só eu que achei a Padme nesse jogo fofa? Pois é, Matheus. O pessoal vai ter que te responder. Eu ainda não vi. Mas eu achei o jogo incrível. O pouquinho que eu vi do jogo. E é um jogo que mais pra frente eu quero. E olha que eu não sou fã de Star Wars. Quer dizer, na verdade, não é nem que eu não sou fã. Eu nunca assisti nenhum Star Wars. Ih, comecei. Ó, eu acho que esse jogo... São três mundos e nesse aqui já tá assim? Não é tão fácil como eu pensei. Hot Venus, seja bem-vindo! Sonic 3 vai levar um tempinho. Pois é, Hot Venus. Não tem nem problema levar um tempinho, né? O importante é que ele aconteça. O Jim Carrey, né, também participe, né? Que não dá pra gente fazer um Sonic sem o Robotnik. E o Jim Carrey, quando ele tinha feito esse filme, ele tinha dito que ia se aposentar e que ele não ia fazer mais filme nenhum. Aí, depois que ele viu o sucesso do Sonic... Eu vi que ele deu uma entrevista já dizendo que quem sabe, né? Que os fãs de Sonic, eles têm uma vantagem com ele. Eu acho que depois do sucesso do filme, ele não vai ser besta nem nada, né? E ele vai acabar voltando atrás e vai fazer um Sonic 3. Mas com certeza deve demorar um tempinho ainda. Deve demorar pelo menos uns 2 anos, né? Neto, salve! Que bom te ver por aqui! Ah, o Blaze tá na Twitch. E o Miles disse, Carol, apareci no canal espanhol chamado Solve Puzzles, tanto na minha conta de Miles, quanto na minha conta do Shadow Lancelot. Que legal, Miles! Blaze disse que Deltarune é levinho, que o PC dele é de 2007, tem 2 GB RAM, e roda de boa. Será que vai rodar no meu, hein? Pois é, Neto. Esse jogo tava custando R$1,99. Tava em promoção pro Nintendo Switch. E aí eu acabei que... Eu até fiz um videozinho aqui no canal avisando da promoção. Eu acho que o preço dele era R$9. E o jogo é legal, mas precisa de bastante concentração. Coisa que eu não tô tendo muito, então eu tô... apanhando aqui. Ó, o JP quer saber quem aqui no chat faz lives. O Neto faz, tem um monte de gente que faz. Pois é, Neto, fiquei um tempo sem fazer live. A última a live nossa foi de Sonic, de Mario, há 9 dias atrás. Eu vi isso quando eu entrei aqui na live de hoje, que aí o programinha lá avisou. Eu falei, caramba, tudo isso... Pintura acrílica? E aí, você sabia falar sobre pintura acrílica, Samukael? Boa pergunta, hein, JP? Minha nossa, Hot Venus! Tô entendendo nada que você tá falando, Hot Venus. Está bugando meu cérebro mais do que esse jogo.
E meu PC é Windows 10, ele deve ter no mínimo 4 GB de RAM. Ou seja, o dobro do meu. Resumidamente, é leve. Muito provavelmente rode, sim. Ai, gente. Eu acho que eu não vou nem pro segundo mundo. Será que eu não tenho um modo fácil? Podia ter. Tem uns jogos que tem, né? Eu já leio vocês. Eu vou só focar um pouquinho aqui no jogo. Pessoal, o que que é isso? Minhas habilidades de jogo de navinha não estão lá essas coisas. Ah, eu acho que eu não devia ter tentado matar aquele bicho. Vou passar direto da próxima vez. Mayo disse que gosta muito do episódio 18 do Sonic X, porque nele conta a história do Tails e fala: meu nome é Mayo Sprawler. Tem como ser mais perfeito? Pegar o escudo, aproveitar pra... Tudo podia durar mais, hein? Tipo, a fase inteira. Ui. Vai, disse que acabou. Ufa! Pronto, deixa eu ler vocês aqui. Samukael disse que o pintor Caravaggio era ligado a esta bodega aí de acrílica. E o Hot Venus tá me dizendo que você tem habilidades de controle de nave muito duvidosas. Pois é, Hot Venus. Também tô achando isso, viu? Na época dos jogos do Atari, eu achava que as minhas habilidades nos jogos de nave eram melhores. Porém, podia ser pior, Hot Venus. Você nunca viu eu jogando jogo de luta. Aí você vai. E o Mario Kart, jogo de corrida também. Aí você vai ver que as minhas habilidades são realmente duvidosas. JP, só um pequeno comercial aqui do canal dele. Eu sei que vocês não vão assistir, mas tô avisando. Às 8h20 ele vai jogar Dead Cells 2018. É no Roxinho e no YouTube. Então, quem quiser se juntar de lá, fique à vontade. Tá aí feito o comercial do JP. Quem quiser ir lá prestigiar a live dele. Vai ser Dead Cells, e ele faz live tanto no Castelo Roxo como no Vermelho. Pois é, né, Hot Venus? O problema desses jogos de nave é concentração total. Mas mesmo assim, não é o meu forte. Blaze disse que vai passar pelo sussurro. Beleza! Os dois são oficiais do Toby Fox, tá bom. Carol, eu postei um vídeo do que foi bem sucedido. Que legal, Miles! Você postou quando? E o Hot Venus, quer saber se alguém conhece o Rap? Eu não conheço. Bora ali pra próxima fase. Vamos ver agora se eu consigo...
Ah, não tô acreditando. Eu preciso fazer estrela para conseguir passar de fase? Mas eu posso pegar a estrela do primeiro, eu acho. Ah, aí o cara que fez o jogo aí já maltratou. Aí já maltratou, aí já é desnecessário, né? Já é difícil passar as fases. Eu tenho que fazer ponto para passar para frente? Isso que a gente ainda tá no primeiro mundo. Ele deixasse isso ainda lá pelo segundo? Até ia. Olha quem tá entrando, a nossa amiga Erika, mãe do Juan. Seja bem-vinda, Erika. E aí, Erika, pronta para a Páscoa? É, Hot Venus, como eu só jogo pelo console, eu não sou a melhor pessoa para te informar isso. Mas o pessoal aqui do canal pode ser que conheça. Pronto. E pior que essa fase, ela é tão complicada. Quer dizer, para minhas habilidades. Tibi Robo na área, pelo castelo roxo. Seja bem-vindo, Tibi Robo. Ah, entendi, JP. Vou tentar me concentrar aqui de novo. Pra ver se vai. Uma vez já foi difícil. Querer que eu passe duas, aí tá pedindo muito. Samukael está prevendo que eu vou ter um ataque de raiva nessa fase. Poxa, Samukael. Até que você me deu uma boa ideia. Ai, olha isso, gente. Não é possível. O que me dá raiva é que eu já passei essa fase. Passou, ficou para trás. Essa história de ficar voltando na fase para pegar estrelinha para abrir a próxima, não gostei. Passei, tá passado. Como eu disse para vocês, eu nunca fui aluna SS. Então, se eu passei com 5, tava valendo. Olha lá, gente, é impossível, vou sair daqui nunca. Acabou o dininho. Acho que eu consegui passar aquela vez, foi aquele negócio de sorte. E dessa vez não adianta nem só passar, eu tenho que fazer ponto. Erika disse que os chocolates estão muito caros. Aqui vai ser um dia de comemoração de chocolate, mas lembrando de que Deus fez por nós através de Jesus. Pois é, Erika. Concordo com você, os chocolates estão muito caros, muito caros. Um ovo médio tá tipo quase R$ 100. Acho que vale muito mais a pena a gente comprar um monte de barra de chocolate, é chocolate igual, tanto faz o formato, o importante é que é chocolate. Porque pagar mais só porque ele é redondo e tem um pacotinho bonitinho que a gente vai jogar no lixo. Ah, não. Ô, céus. Pegar um martelo e quebrar o Nintendo. Coitado do Nintendo, Samukael. O que que ele tem a ver com isso?
Não foi nem ele que fez. Não foi nem a Nintendo que fez o jogo? Gugu está de volta! E aí, Gugu? Vai ter Páscoa aí na sua casa, Gugu? Eu achei que o pessoal deu mole. Eu achei que eles fossem fazer uns ovos de Páscoa do Sonic. Já pensou? Ia vender pra caramba. O McLanche Feliz tá com os bichinhos do Sonic. No dia do lançamento, por acaso eu tava no shopping e aí eu consegui ver todos. Sei lá, 4 dias depois eu tive que voltar no shopping e aí por acaso eu passei na frente do McDonald's e já tava tudo esgotado. Se eles fizessem ovo de Páscoa do Sonic, ia vender muito. De novo! Ó, céus, meu Deus, Dininho, vai ter como não, Dininho? A Carol tem a piedade do console quando tiver um ataque de raiva. Tem o Hot Venus, sabe por quê? Porque se eu quebrar, quem tem que comprar um novo sou eu. Então, eu tenho piedade do console, do meu bolso, do meu dinheiro. Mas eu tô vendo que esse é aquele tipo de jogo que a gente tem que se controlar pra não atirar o controle na parede, né? Vontade não falta, mas a gente não é louco de fazer esse tipo de coisa. Ainda mais se o controle é nosso e foi a gente que comprou, né? E o que tá me deixando mais irritada é que eu já passei dessa fase. A Erika assistiu o filme e disse que tá sensacional. E o Samukael disse que o Pai Troll faz... É que o Pai Troll é rico, Samukael. O Pai Troll pode quebrar um monte de controle. E aí ele tem dinheiro pra comprar outros depois. Eu vou continuar com raiva sem controle. Já pensou? Raiva dobrada? Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Que coisinha difícil. Será que eu não posso fazer ponto por outra fase? Tem que ser nessa fase maldita? Acho que a gente vai terminar a live nessa fase. Não é por nada não, pessoal, mas... Vocês sabem que quando eu empaco, eu empaco. Gugu, deixa eu te contar, Gugu. A gente não tem feito live há 9 dias, então você não apareceu e eu também não. Então tá de boa. Nossa última live foi de Mario. Na segunda... Retrasada. Ai, meu Deus. Olha, não sei não, viu? Tô com vontade de pegar esse dininho pelo pescoço. O que um dinossauro tem que andar de navinha, gente? Hot Venus, acho que eu morri 4 vezes no mesmo lugar. Hot Venus, você não viu nada. Acho que eu vou morrer 10 vezes no mesmo lugar. Acho que a gente vai terminar a live nessa fase. E a Erika disse quando for assim pra eu respirar fundo. Nossa, Erika, acho que eu tenho que respirar fundo, tomar um suco de maracujá e arrumar alguém pra passar da fase pra mim. Ai, Gugu. Faz pra ajudar, Gugu. Errado já tá dando. Vou ficar com trauma se eu encontrar um dinossauro na minha frente nos próximos dias. Coitado.
Não me apareça um dinossauro de Páscoa. Oi, será que com esse número dá pra eu passar? Porque não é possível. Ó, fiz duas estrelas. Vamos ver se vai dar pra gente ir pra próxima. Ufa, deu pra ir pra próxima. Eu já tô até vendo como é que ela vai ser, porque... Ó, já comecei morrendo. Mas, ó, pessoal, passei. Gugu, não sei qual foi a macumba que você fez, mas eu acho que deu certo. Plants vs. Zumbi e tá em promoção na Nintendo Shop. Vou até ver o preço. Pessoal, se vocês escreverem alguma coisa e eu não tiver visto, vocês escrevem de novo, tá? É que eu não vou parar tudo e voltar. Agora lascou. Essas madeirinhas. A gente devia poder vir pra cá, sei lá, com uma motosserra. Pronto, agora um zoiudo gigante. Ah, a Erika disse que faz isso. Ó, quando ela tá com problema, ela chama o Juan pra ajudar ela. Ô, Erika, me empresta o Juan pra me ajudar? E se ele é bom em jogo de navinha? Túlio, o Rodrigo tava falando desse jogo. O Rodrigo, ele me mostrou o Life Strange 2 e ele disse que o jogo é muito... Acho que... É o último jogo, eu não sei se é o 2, se é o 3, se é o 4. Eu sei que ele me mostrou e ele disse que o jogo tá muito legal e que eu tinha que jogar. É o jogo que ele tá jogando agora. E eu, na verdade, eu não joguei nenhum deles. Mas ele disse que esse último tá incrível. Você tá jogando? Ó, acabou de sair no Game Pass, tá muito bonito. Rodrigo fez esse mesmo comentário comigo, Túlio. Você já zerou? Ele, eu não sei se já zerou. Até a última vez que eu falei com ele, ele não tinha zerado. Mas ele tinha ficado bem impressionado com o jogo. Ele disse que os primeiros ele não tinha gostado muito, não. Ele tinha achado bom, mas não se comparavam, né, a esse. Então, Erika, esse jogo ele tem pro PC, pra celular e pro Switch. E eu não sei se no celular ou no PC não é gratuito, porque no Nintendo Switch, né, que é tudo bem caro, eu comprei ele por R$1,99. Na verdade, eu nem comprei, eu troquei ele pelos pontos dos jogos que eu tinha. Saiu assim de grátis. E é um jogo legal de jogar, só que precisa de muita concentração. Não sei se é o melhor jogo pra live, né? Porque conversar, jogar e morrer, né? A gente fica meio difícil. Ah, acho que eu devia de jogar. Então, Túlio, mas fora de live, né? O meu problema é que eu tô... Quer dizer, né? Agora eu vou ter bastante tempo livre. Mas eu tava com pouco tempo pra conseguir jogar os jogos eu e jogar os jogos em live depois de novo. Então, sempre eu aproveitava as lives pra poder jogar. Deus, que dininho mais irritante. Esse é aquele jogo que dá pra gente sair com raiva. Ih, o Túlio tá falando pra eu pegar um lenço pra enxugar as lágrimas, porque vão ser muitas. Nossa, Túlio. É, o Rodrigo me contou mais a história, assim, mais ou menos por cima. Era uma menina que morava no orfanato, que aí ela vai morar com o irmão, que ela tem várias lembranças. Ele tava bem, assim... O jogo, tipo, tava, amarrou bem ele. Depois até vou perguntar pra ele se ele zerou. Ih, meu Deus, vou morrer de novo. Vou virar um espetinho outra vez, tô vendo.
Roger, seja bem-vindo, amigo. Que bom te ver. Pois é, Roger. A gente ficou 9 dias sem fazer live, mas agora estou de volta. Hoje era para trazer Sonic, mas aí eu trouxe esse jogo de navinha detestável. Na verdade, o jogo não é detestável. Eu que tenho poucas habilidades nesse jogo. Eu tô aqui passando sufoco. E eu, como eu comentei com o pessoal, eu não trouxe o Sonic aqui hoje porque tá chovendo em Brasília. Eu fiquei com medo de queimar o Xbox do Rodrigo. Então, não deu certo. Esse último jogo. Esse é o último jogo, mas eu recomendo jogar o primeiro antes, o Túlio disse. Pra ver se eu consegui passar. Ah, passei! Que inferno de fase! Meu Deus do céu, eu tô pegando uma raiva desse dinossauro, gente, que vocês não fazem ideia. Tânia, seja bem-vinda, Tânia! Pois é, Tânia, eu fiquei uns dias sem fazer live, mas agora eu já voltei. Will, seja bem-vindo, Will! Saudades de você também, Will! Tá com delay nas duas plataformas? Será que a culpa é minha, Blaze? Túlio tá dizendo que se ele não se engana, o primeiro episódio é grátis. Daí você pode testar no Switch. Se gostar, compra. Tá quanto, Túlio? Ai, tem pro Switch, Túlio? Eu tava pensando no Xbox. E o Xbox é muito chato, porque o Rodrigo tá sempre jogando dele. Então, diferente do PlayStation que eu consegui roubar, e tá aqui no meu quarto há séculos, acho que ele nem percebeu. Mentira, ele percebeu, mas ele não ligou. O Xbox. É mais fácil a gente tirar um pulmão do Rodrigo do que pegar o Xbox dele. Ufa! Oi, Will! E aí, Will? Tudo pronto na Páscoa, pra Páscoa aí na sua casa, Will? E a Erika tá doida. Ih, meu Deus, telefone! Oh, céus! Peraí, que agora. Como é que eu desligo isso? Peraí, pessoal, que tá tocando aqui o telefone, tá. Eu fiz com o telefone? É um número desconhecido. Provavelmente alguém resolveu me vender alguma coisa durante a live. Que não vai dar muito certo porque eu não tô comprando nada, gente. Só tô vendendo. Então, vai perder tempo. Liguei aqui, não conheci o número. Quando eu não conheço o número, eu não atendo. Ah, o Túlio tá dizendo que tem pro Switch, pro Xbox, pro PlayStation. É impressionante, a gente passa de fase e a fase consegue ser 1.000 vezes pior do que a última. E a gente tá no primeiro mundo. Ó, é isso que eu não gosto em jogo, ó. Isso eu já vou ser sincera. Eu gosto de jogo que a dificuldade ela vai aumentando de forma gradativa. Três mundos. No primeiro ele já tá desse jeito. Quer dizer, o terceiro eu não vou nem chegar perto, eu vou só passar raiva. Aliás, eu não vou nem conseguir chegar nele. Miles disse que a professora dele, de geografia, disse que Brasília tem muita natureza em áreas urbanas. Se procede essa informação. Então, Miles, Brasília foi uma cidade toda planejada. E uma das coisas que o Oscar Niemeyer fez, junto com o Lúcio Costa, foi. Tem a cidade, no meio da cidade, ele sempre teve preocupação de deixar muita árvore, muito espaço. Pra coisa verde. Não é uma cidade tipo São Paulo que você olha para cima e não consegue ver o céu. Brasília, a gente vê o céu em tudo que é canto. Os prédios, por exemplo, só podem ter 6 andares. Não pode ser ma mais alto do que isso. Na cidade-cidade, né? Na cidade satélite, isso aí po pode ser maior. Então, procede essa informação, sim. A gente tem bastante natureza na cidade. O bairro que eu moro é um bairro que tem muito bicho, tipo, muita arara, muito macaquinho, muito tucano.
E é uma cidade, assim, bem diferenciada das outras. Tipo, como ela foi uma cidade planejada, local de apartamento só tem apartamento, local de casa só tem casa. Ela foi toda feita. Você tem um número. As quadras tem um número X de prédio que pode ter, que é igual o da outra quadra. E aí muita gente gosta e muita gente acha que a cidade é impessoal por conta disso. Não é uma cidade assim com esquina, igual as outras. As ruas não têm nome. Tipo, sei lá, Rua Manezinho Salgado, Rua Joaninha, não sei o quê. Não tem, Brasília. Os endereços são todos padronizados. Mas sua professora tá certa. Tu lhe disse, todo mundo da Samsung não, nunca muda o toque do telefone, o seu é igual. Pois é, Túlio. Toda vez que toca assim, eu fico pensando, por que que eu não mudei o toque? Mas pra mim, todo mundo é assim. Quando eu tinha um iPhone, pra cada pessoa diferente eu botava um toque diferente. Agora com o Samsung, realmente, eu não fiz isso. Gente, eu tô passando uma raiva nesse jogo que vocês não fazem ideia. Ai, meu Deus do céu, que passarinho maldito. Não é possível. Telefone que não gosta de live. Pois é, Hot Venus. Acho que era alguém tentando me vender alguma coisa. Will disse que não, que tá muito caro. Pois é, Will, tá todo mundo com esse problema. Essa Páscoa tá tudo muito caro. Sabe o que que vai ser legal fazer, pessoal? Fala pra sua mãe fazer isso, Will. Eu vou nas Americanas no dia seguinte da Páscoa. Porque ninguém tá comprando ovo nenhum, só que eu acho que todo mundo vai ter essa ideia. Aí no dia seguinte, os ovos vão cair, vão estar pela metade do preço. Ou então vai ficar um monte de ovo encalhado. Aí eu tô deixando para comprar os meus ovos no dia seguinte. Só que acho que é eu e todo mundo. Mas eu me recuso a pagar R$ 100 num ovo de chocolate. Me recuso, gente. Nem se eu tivesse dinheiro sobrando. Se eu tivesse dinheiro sobrando, pode até ser, mas acho muito caro. Muito caro mesmo. Que legal, Miles! E aí, você pediu um pedacinho pra ela? Túlio quer saber se existe alguma forma de dar joguinho digital de presente no Switch. Túlio, eu acho que existe. Eu acho que se você comprar. Porque eu me lembro que eu já comprei algumas vezes pelo site, e aí eles me mandam por e-mail aquele número, né, que a gente usa. Aí eu acho que se você pegar aquele número e der de presente pra alguém, a pessoa. Mas eu acho que tem que ser pelo site. Se for pelo console, eu acho que não tem como. Ele já instala direto na sua conta. Mas se você comprar pelo site, eu acho que rola. Ah, não acredito. Outra vez. Meu Deus do céu. Will disse que na cidade dele é R$ 500. Nossa, Will. Deve vir um ovo com um coelho dentro, a dona coelha e os filhotes. Pessoal, por falar em coelho, vocês já viram um filme da Netflix? É um desenho. Pedro Coelho é a coisa mais linda. São os coelhos todos de roupinha. É muito fofo o desenho. Um dia desse eu tava de bobeira, fui assistir. E adorei. Pois é, Túlio. Eu acho que tem que ser pelo site. Pelo site, porque aí eles te mandam o código pelo e-mail. Se for pelo console, aí não tem como. Na nuvem. Ah, mas a nuvem, ela vende jogos específicos? É que toda vez que eu compro na nuvem, eu só compro o cartão, né? Tipo, 50, 100, eu não chego a comprar o jogo. Eu não sei se a nuvem tem. Bem que deve ter, né? Depende do jogo que você quer. Dá uma olhadinha lá. Mas eu acho que pra Nintendo Shop, se você entrar pela internet, eu acho que tem como. Hot Venus disse que já viu os dois filmes do Pedro. Ah, tem dois filmes? Eu só vi o último que tá na Netflix. Pois é, você viu, né, Erika? Um dia desses eu resolvi assistir. E assim me surpreendeu. Achei muito fofinho. Ah, obrigada, Blaze. Pessoal, a live de hoje já tá chegando no finalzinho. A gente tá com 56 minutos de live. Eu não quero passar de uma hora. O jogo é bacana, ele tem um preço em conta, mas ele é um jogo que eu achei o nível de dificuldade dele meio safado, sabe? Eles te pegam de um jeito que você não consegue
Tá, tem muita gente que tem muito mais habilidade do que eu, é verdade, mas para quem não tem tantas habilidades, ele é o tipo de jogo que você trava de uma forma que chega a ser meio irritante. Mas se você gostar de jogo de navinha, de tiro e jogar melhor do que eu, acho que você consegue chegar até o terceiro mundo. Eu não vou conseguir, vocês viram que eu empaquei no primeiro. Mas é um preço que tá em conta e é diversão. Por R$1,99, né, pessoal? O outro jogo que o cara... Esse é um indie brasileiro, né? Como eu falei pra vocês no início do jogo. E antes, o cara fez um jogo do Dininho de plataforma. Eu não sei se ele é nessa mesma pegada difícil. Ou se ele é mais fácil de passar. Ó, deixa eu tentar aqui mais um pouquinho. Rogério acabou de nos mandar um superchat. Obrigada, Roger. Nosso Luigi saltou, era o Roger colaborando aqui com o canal. Roger, obrigada de coração. Consegui passar de fase, não tô acreditando. Bom, vou pra 10 só pra passar mais raiva ainda. Eu já tava terminando a live. Qual jogo eu vou querer jogar? Como assim, Matheus? Por hoje eu não vou jogar mais nada. Mas a gente vai trazer o Sonic ainda, que eu queria ter trazido hoje, não deu. E final de semana eu tenho que trazer o Pokémon Night, que eu prometi pra vocês e não cumpri. Galera, quando a Carol jogou Super Mario Quest, certo? Agora o Dininho Space Adventure é a mesma coisa. Tá lá no Google Play por 10 reais. Então, JP, o Super Mambo Quest foi um jogo que... Não tô falando mal do Dininho, mas nem se compara, né? É um jogo muito bacana. É bem diferente, não é esse tipo de jogo de navezinha. E eu gostei bastante do Super Mambo Quest. Quem não jogou, vale a pena jogar. Ah, meu Deus, pronto. Agora tem os bichinhos do mal aqui, sei lá que raios de espécie é isso. É um jogo de plataforma, no estilo Metroidvania, né? E eu adorei Super Mambo Quest. Esse eu achei legalzinho, mas eu achei irritante. Achei que eles dificultaram demais. Pelo menos pra mim. Quando o jogo é muito difícil, eu gosto... O Xbox tem muito disso, né? A gente tem vários jogos. Ah, pra você escolher. Se você quer jogar, né, no nível fácil, médio ou difícil. Ah, na verdade, não é só o Xbox, né? Tem vários jogos que fazem isso, independente da plataforma. Mas eu acho que esse jogo podia ter essa opção. Ela não precisava fazer todo mundo passar tanta raiva. Ah, é, Blaze. Pois é, Blaze. A gente pode tentar voltar a fazer isso. É que como eu fiquei um tempão sem fazer live, e aí a gente não tava com as datas certas, por isso que eu não voltei com esse negócio da pessoa escolher o jogo no dia do aniversário. Mas era uma coisa que a gente fazia aqui no canal, eu gostava bastante. Mas aí eu resolvi primeiro voltar com as lives certinho. Do que... ficar prometendo o jogo, né, e não poder trazer. Tiraram da loja o Life Strange original. Só tem um remaster. 299. Nossa, Túlio. Muito melhor pegar pelo PlayStation, Túlio. 300 reais o jogo. Será que no PlayStation tá mais barato? Vou depois dar uma olhada. E eu também vou descobrir se o Rodrigo não... Se bem que... O Rodrigo eu acho que ele tem, mas o problema do Rodrigo é... Eu consegui jogar. Olha, gente, ó, esse jogo é detestável, gente. Que é isso? Eu já tô ficando com raiva. Tânia, Carol, por que que serve QR Code no jogo? Ah, você diz aqui na internet. Ah, então, Tânia, é porque tem uma opção
E as doações podem ser feitas através de Pix. Então a pessoa pode escolher se ela quer doar do modo tradicional ou pelo Pix. E aí por isso que de vez em quando salta aquele QR Code. Hoje eu nem tô conseguindo ver ele saltar, que bom que você me disse que ele tá saltando. Porque hoje eu não tô conseguindo tirar o olho da tela desse dininho complicado. O mesmo preço do GTA? É, eu não, o GTA é um jogo que eu não tenho Switch também. E o Blaze disse que essas músicas do jogo estão lembrando o Cave Story. Eu não joguei, Blaze, então eu não vou poder concordar com você ou não. Então, Matheus, qual é a sugestão de jogo? Que jogo você gostaria de ver aqui no canal, Matheus? Vamos ver se até a metade do ano a gente volta com essa ideia. Eu gostava bastante de fazer isso, né? De deixar no dia do... A pessoa escolher o jogo que ela... No dia do aniversário, a pessoa escolher o jogo que ela queria ver. Olha, pessoal, 1h03. Acho que eu vou encerrando a live de hoje por aqui. Não vou conseguir seguir muito nesse jogo. O jogo é interessante, ele é legal pra quem gosta desse estilo. Mas ele é um jogo, como vocês estão vendo, pelo menos pra mim, eu achei ele bem difícil. São 3 mundos, 3 chefes. Não vou conseguir nem chegar no primeiro chefe, mas já imagino como é que ele deve ser. Deve ser um bicho de 80 cabeças com, sei lá, 100 desses patos. Mas esse bando de... deve ser uma coisa impossível. Depois eu vou até procurar aqui no YouTube. Eu fiquei curiosa pra ver o chefe. Ah, Vingadores, o The Lego Vingadores é bem legal, né? Pois é, Tânia. É que ele tá programado pra saltar, eu acho que é de 20, 25 minutos. É alguma coisa assim, 30 minutos. Porque se a gente deixasse na tela sempre, ia ficar um negócio meio poluído. Então ele salta, eu não sei exatamente qual é o tempo que tá que o Rodrigo que colocou. Mas então, pessoal, eu já vou me despedindo de vocês por aqui, porque eu sei que eu vou morrer daqui a pouquinho, outra vez nesse jogo. Obrigada por vocês terem aparecido. Hoje era pra ser Sonic, mas eu trouxe esse indie é brasileiro. Tá na Nintendo Shop por um preço bem bacana. Tem pro celular, tem pro computador também, não sei valores, mas... Quem curte esse tipo de jogo, vale a pena dar uma olhadinha. Essa semana a gente volta com o Pokémon Night. Eu não sei se vai ser no sábado ou no domingo. Se alguém quiser jogar comigo, apareça. Vou encerrando a live de hoje por aqui. Quero desejar uma feliz Páscoa pra vocês e pra família de vocês. Independente de ovo de Páscoa, né? Porque a mensagem da Páscoa não é só os ovinhos, né? Vai bem além disso. E é isso, pessoal. Muita saúde e paz pra todo mundo. Uma feliz Páscoa pra vocês. E no final de semana a gente tá de volta, tá bom? Um abraço a todos e brigadão por terem aparecido. Feliz Páscoa, Túlio! Feliz Páscoa pra todo mundo!